Fala galera, beleza? Hoje estamos aqui para mais um vídeo Crash Royale, galera. Eu esperei muito tempo. Olha só os baús que eu consegui juntar, galera. 3 baús mágicos, 1 baú super mágico. Temos o baú grátis, o baú da coroa e temos aqui o lindo... Vamos zoar aqui uma cartinha. Temos também o baú do clã. Sim, galera, temos muitos baús para abrir hoje aqui para vocês. Então vamos começar aqui, não. Aqui não, filhão, aqui. Vamos começar aqui no baúzinho de grátis. Espero eu que eu consiga um maguelétrico nesse vídeo. Se Deus quiser, provavelmente se eu tiver conseguido um maguelétrico já deve estar no título. Se não, eu vou conseguir alguma outra coisa que eu não sei o que vai ser, mas a gente vai descobrir agora. Vamos lá, vamos começar aqui no baúzinho da coroa agora. Flechas, muito bom, que eu tô quase upando minhas flechas aqui também. Mega servo, show de bola. Vamos agora para o baú do clã, galera. Baú do clã que, né, não tem muita coisa boa. Pra alguns sai cartas boas, pra outros não. Vamos ver, Torre Inferno, Esqueletos, Tesla. E já fica a dica aqui pra vocês, se vocês não viram o vídeo de Gart que eu gravei com os moleque, com o Gélico, Didi, mano, assiste, é um dos últimos vídeos aí do canal. Tá muito engraçado, meu Deus do céu, falta muito pouco pra gente upar. E tiramos choque, beleza, nenhuma lendária até o momento. Estamos quase upando o nosso chove, velho. Vamos começar abrindo o quê? Vamos começar abrindo o nosso baú mágico. Vamos ver se eu tenho sorte de ganhar lendária no baú mágico. Pra quem sabe, pra quem já acompanha o canal um tempo aí, já sabe que eu tenho um pouco de sorte em relação a baús mágicos. Não, isso aqui não vai vir nada. Barril de Goblin, gostava bastante de Barril de Goblin. Pra quem, mano, eu tinha sorte nisso, velho. Mas eu ainda confio que vai vir uma lendária num baú mágico. Se não vir nesse, vai vir no próximo. Lá, servos, morteiro, mega servo. E vai vir lendária, galera. Maguelétrico. Mano, vai vir maguelétrico. Vai. Tá bom, galera. Não podemos reclamar, o Lava Round. Um lavazito para nós. Temos mais um baú mágico. Vamos lá, mais um baú mágico da sorte. Baúzinho, mano, eu tenho muita sorte com baú mágico, velho. Só eu tenho mais sorte em baú mágico do que baú lendário, só pra vocês terem uma ideia. Vamos lá. Não vai vir agora. Tá, beleza, não vai vir agora, veio exército de esqueletos. E vamos abrir aqui o baú super mágico, que também pode nos proporcionar uma carta lendária. Beleza, 3 mil de ouro. Canhãozito, podia vir flecha, né, mano? Eu não ia reclamar não se viesse flecha, amigão. Bom, eu acho que vai vir lendária. Veio uma lendária, galera! Maguelétrico, é a sua chance, Maguelétrico. Vem brilhar com o papai. Não, Maguelétrico, eu quero Maguelétrico. Eu quero Maguelétrico, mano. Mas temos aí mais um dragãozinho infernal. Então, totalizando 2 lendárias neste vídeo. E vamos fazer uma batalhazinha aqui no clã, galera. Então é isso aí, galera. Vamos batalhar com o Didi, mano. What the fuck? O Didi tá jogando essa porra. Ah, mano, e ele não sabe que ele está no vídeo, velho. Caralho, beleza. Estamos jogando aqui com o dobro, o desafio do Elixir em dobro lá e tal, pá. Vamos ver qual vai ser dessa parada. Esse meu deck aqui é uma merda para nós conseguirmos... Ai, tô até vendo, vai dar ruim, velho. Papai, vai dar ruim, vai dar... Didi, você tá chorando muito, amigão. Nem comecei ainda o massacre. Putz, fodeu, velho. Ah, moleque. Vamos deixar ali, ó. Vamos clonar aqui, ó. Vamos clonar aqui, ó. Clonei. Beleza, moleque. Beleza, moleque. Deu bom, deu bom. Ih, ele derrubou nossa torre. Ih, deu ruim. Beleza, galera. Derrubamos a torre dele lá também. Foi uma troca justa, mano. Trocamos elas por elas. Nossa senhora, papai. Calma aí que o Didi tá vindo agressivo aqui, pai. Calma aí que agora eu também tô fudido. E agora, o que, que eu faço? Nossa, não tem carta. Puta, não tem carta de defesa aqui nesse deck, mano. Vou jogar bola. Ih, meu Deus do céu. Fudeu. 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 Já era. Nossa, papai. Segura. Segura, moleque. Segura, moleque. Nossa, tô lascado, filhão. Já era. Vou tomar PT. Vou tomar PT, galera. Puta que merda. Vou tomar PT pro Didi aqui, velho. Ah, não. Filha da... Mano, olha esse Didi cuzão, cara. Meu Deus. Obrigado. Desgraçado, velho. Maldito, mano. Como assim, cara? Eu peguei o Didi e tomei uma surra pra ele com esse deck, velho. Bom, galera, então o vídeo vai ficando por aqui. Um videozinho curtinho pra vocês curtirem. Se você tiver curtido, já não deixa de deixar o seu like. Se você é novo no canal, se inscreva aí. É nóis, tamo junto. Até o próximo vídeo. É nóis!